agora eu vou para aquele que me enviou. E ninguém pergunta para onde eu vou. Mas porque eu lhes disse essas coisas, a tristeza encheu o vosso coração. Em verdade, eu vos digo, é melhor que eu vá embora. Porque se eu não for, o advogado não virá a vocês. Mas se eu for, eu o enviarei. Quando o advogado vier, ele vai desmascarar o mundo, mostrando quem é o pecador, quem é o justo e quem será condenado. Quem é o pecador? Aquele que não acredita em mim. Quem é o justo? Sou eu. Mas não mais me verão, porque eu vou para o Pai. Quem será o condenado? É o príncipe deste mundo, que já foi condenado.